Boa tarde a todos. Muito obrigado pela presença no tour virtual da Crosspoint. Para quem não me conhece, meu nome é Natália Warga e trabalho na 3W, uma student managed company que representa mais de 40 high schools americanas particulares no Brasil. Contamos também com a presença da representante da 3W em São Paulo, Andrea Scipione. Hoje nós temos a honra de convidar os coordenadores internacionais da Crosspoint, o John Stone, para fazer a apresentação da escola. Nós vamos iniciar a apresentação com o vídeo da escola. O John vai fazer a apresentação. Entre os slides, a Andrea e eu vamos fazer um resumo da apresentação em português, tá? Por último, nós vamos ter um slide com o depoimento de algumas estudantes brasileiras no programa. E nós vamos contar também com a presença da Sandy Hunter, que é a coordenadora internacional da Crosspoint e Host Family, que já recebeu estudantes brasileiros. At Crosspoint, school is more than just academics. For nearly 50 years, Crosspoint has graduated students with not only exceptional academic capabilities, but proven character, social competency, and strong leadership skills. Our 7-acre campus in Bremerton, Washington is closed and secure with a full cafeteria, learning specialist, and nearly 30 faculty members with an average of 11 years of teaching experience. Over 200 students, 6th through 12th grade, make up our secondary student body. Middle school and high school students enjoy WIAA athletics, performing arts, student government, National Honor Society, and foreign language study. We also have camp-style retreats, biblical studies classes, after-school clubs, and an international program that welcomes students from around the globe. Biblical concepts are woven into each class, and spiritual development is at the heart of everything we teach. Students can live out their faith through devotions and prayer in class, international and regional mission trips, and local service opportunities. Our students are hopefully bringing light with them, the light of Jesus with them, where they go, and serving. And being servant leaders, community service is a huge part. And we live in a great community, and I think we need to be out there as much as we can. Weekly chapels take place in our Chico Dome and are a time of worship, mentoring, and prayer. Across the breezeway from the dome, Crosspoint's main building houses our secondary classrooms, school office, and labs. Our college preparatory academics are organized into 8 85-minute rotating block classes, and each block meets every other day. 60 academic credits, one college-level class, and 80 hours of community service are required to graduate from Crosspoint. This exceeds state standards to ensure our graduates are prepared for college academics and equipped with a spirit of community service. Students can also earn college credit through Crosspoint's Advanced Placement and Concurrent Credit programs. Our college counseling program includes life skills and college and career prep classes, as well as resources and personal support to ensure student success. Students and their parents work one-on-one with our counselor to walk them through the college application and scholarship process and craft an academic plan that best positions each student for college acceptance. Last year's 30 graduating seniors were awarded over $3.8 million in scholarship offerings from top-rated colleges all over the country. Full-time college counselor, and that's her job, it's that important that we have somebody dedicated fully to those students. Obviously, she works closely with seniors and juniors, but also with our freshmen and sophomores to get them ready and right on the right course for college. In our science lab, students have the opportunity for hands-on exploration of scientific concepts. Students learn good laboratory practice and engage in the scientific process while applying classroom knowledge. Down the hall, our PC-based computer lab has the latest Microsoft and Adobe suites. These are at the core of our computer classes, which are designed to build technological proficiency and prepare students for college and career. Our technical drawing class introduces students to AutoCAD, while robotics, yearbook, broadcasting, and digital photography classes combine media and design concepts with technology that allows students to bring their creations to life. Having the smaller
school setting means you can have more like personal connections with teachers and other students. Gundy Hall is our newest building. Our gym at Gundy is not only where PE classes and events like Family Fun Night are held, but also where our athletic teams compete. Our no-cut athletic policy ensures that every student who wants to play has the opportunity to represent the Warriors. You'll also find our Aerosmith classroom in Gundy Hall. The Aerosmith program is a series of cognitive exercises based on the principles of neuroscience that address the underlying cause of a student's learning difficulties. Students who have participated in our Aerosmith program have successfully transitioned into conventional classes, graduated with their peers, and been accepted to a university of their choice. Next to the Aerosmith classroom is our Gwen Mansfield Theater space, home to the Performance Company, an after-school co-curricular drama program. They produce two shows each year that are open to the public, our drama and theater production classes, school speech meets, and the Poetry Out Loud competition also take place in the theater. On the north end of campus, you'll find Crosspoint's fine arts classrooms. Our art studio is filled with students studying art history, color theory, and designs while learning to stretch their creative expression. Next door in our ceramic studio, students learn hand building and wheel throwing techniques, as well as glazing and firing methods. Our music room is where our bands hone their wind, brass, and percussion skills. And our choirs and elite vocal ensembles study vocal production and music fundamentals. Our fine arts department produces two shows each year, one at Christmas and one in the spring, that give our students the opportunity to showcase their musical and artistic talents for family and friends. Crosspoint is fully accredited and offers considerable tuition discounts. If you're looking for academic excellence in a Christ-centered community, and if you're ready to take the next step to partner with Crosspoint in your child's education, click the Inquire Now button below to connect with our admissions department. We would love to see you at Crosspoint. Joan, you feel like to introduce yourself and start your presentation? Yes, ma'am. Thank you. My name is John Stone. I'm one of two international directors here at Crosspoint. Our school has been host to multiple countries when it comes to international students. Our school offers AP classes. We also offer concurrent credit classes where you can earn college credit while you're in high school. We're just a ferry ride away from Seattle, so you get the big town feel in a smaller area. We also host some of the best athletic programs here on the peninsula as well, as we have just received our National Honor Society Award and some state championships, volleyball and girls basketball, if I'm correct. Next slide. Crosspoint offers, through our international program, host families. These host families welcome you into their homes, just like if you were one of their own children. Sandy, who's also part of our international team as another international director, is one of the best host families that we've ever had here at Crosspoint. At Crosspoint, you also have an opportunity to start your own social club. So if you come to Crosspoint and you wanted to start a club on international photography where you're showing different landscapes of different countries, you can do that. We give you the freedom to build your personality and at the same time build your educational profile. With our extracurricular activities, athletics, we offer volleyball, we offer soccer, we also offer lacrosse, just to name a few. We also have academic decathlons and so on and so forth. Next slide. These are just a few of the classes that we offer. And I think the next few slides would be some of the classes that we offer. Andrea, did you wanna summarize or did you wanna? Yes, thank you, John. I'm going to summarize in Portuguese real quick.
Bom, pessoal, boa tarde. A Natália já me apresentou, mas eu sou a Andrea, para quem não me conhece, representante de vendas da 3W aqui no Brasil, tá? Fico aí na cidade de São Paulo. E fazendo um resuminho em português para vocês de tudo que já foi falado até então, né? Hoje estamos apresentando a Crosspoint. É uma ótima escola, um ótimo perfil aí para um estudante que quer uma escola bastante acolhedora, uma escola mais familiar. Então, a gente pôde observar aí pelo vídeo da escola que ela tem uma estrutura completa, né? Ela tem aí sala de computador, biblioteca, academia, ginásio, as quadras, mas ainda assim num ambiente bem familiar, né? Então, é uma característica dessa escola, e vocês vão ver mais à frente no depoimento das estudantes que nós coletamos para esse evento, esse acolhimento. Tá? Isso é muito característico da escola e da região. Então, a Crosspoint fica na cidade de Bremerton, que fica mais ou menos uns 45 minutos de ferry boat de Seattle. Já é uma localização muito bacana, porque a gente consegue ali os estudantes que vão para o ano letivo completo, por exemplo, eles têm as quatro estações do ano, é possível aproveitar o verão, mas também é possível aproveitar o inverno, né? A gente recebeu uma vez o depoimento de uma estudante que ela falava que ela estava na praia e ao fundo ela podia ver as montanhas cobertas de neve, então é algo único ali da região, né? Então essa região de Seattle, ela tem um pouquinho dos dois mundos. Ela tem ali todas essas belezas que a gente encontra na costa oeste, estando perto aí de uma cidade grande, né, como a gente encontra em muitas cidades da costa leste, né? Além disso, por ser numa cidade menor, né, a Crosspoint está localizada numa cidade menor, a gente tem a questão da segurança muito forte, que é super importante para os adolescentes, né? Estamos falando aí de menores de idade, então a segurança é muito importante em uma cidade que tem toda a estrutura necessária, né, para um adolescente. Então a gente consegue unir muitos fatores importantes perto aí de uma cidade grande, perto de vários parques nacionais também, tá? E lembrando, né, as nossas escolas, elas têm uma média aí de 90% de alunos americanos. Então, mais uma opção de escola onde eles conseguem ter uma imersão real na cultura americana, né, convivendo de fato com nativos. Um ponto muito positivo da escola também são as host families, tá? A Sandy, que está aqui hoje conosco, mais à frente, ela vai contar um pouco da experiência dela como host family. Ela também é diretora internacional, mas ela já recebeu alunos brasileiros, então ela vai contar um pouco mais desse ponto de vista, né, da host family, mas é um feedback excelente que nós temos da escola, tá? Todo o acolhimento, por serem famílias da comunidade da escola, os alunos se sentem muito acolhidos, né, participam de fato ali da rotina, né, da escola, isso é muito importante para os alunos brasileiros, né, para a cultura brasileira. E o John também mencionou um pouco aí sobre a questão da preparação universitária. Então, é uma escola preparatória. Os alunos que têm interesse depois em fazer o programa universidade nos Estados Unidos, eles têm todo o suporte dentro da escola, assim como matérias que concedem créditos universitários. Né? Então, ela é uma escola também muito forte academicamente. E nesse slide, nós estamos vendo algumas das opções aí de artes, né? Das matérias de artes que a Crosspoint oferece. E a seguir, agora, dando continuidade à apresentação, a gente vai entrar em detalhes das matérias e dos esportes. John, you can go ahead. Okay. On top of offering a wide range of different courses, we also offer ESL for all of our international students. And in preparation for you going to universities, we're considered a college preparation school. So what we do is we get you ready for the next step in life. This year, we graduated 100% of our seniors, and we have 100% university acceptance rates. Some of the schools that our students have gone to is Dartmouth, the Naval Academy. We have Tulane. We also have a wide range of schools down in California that our students have attended. With Crosspoint, we also offer different age interaction. We are K through 12 school, so students will be able to not only have the high school experience, but they will be able to have a global experience when it comes to getting better with their English immersion. We also offer
SAT prep, through our Princeton Review, through one of our long-lasting retired teachers who comes and help with SATs. Yes, that's not required through all colleges now, but we do have the ability to help you with your SATs. Next slide. And these next two slides are just more classes that we offer here at Crosspoint. I did not see our advanced ceramics class. We have one of the best ceramic teachers on the peninsula in Ms. Parker, which I think you guys will have a great time with. Some of your classmates in Brazil actually attended Crosspoint last January, and all of them took ceramics. It might be a dirty class, but we provide aprons, and you know, the advanced art that Ms. Parker teaches was awesome. Everybody enjoyed it. Last January, we were also able to introduce some of your friends to our homecoming dance. We had movie day where we all sat in the library and we had pizza and we looked at movies and laughed and shared different stories. For homecoming, all of the students were allowed to go and shop and dress up to get ready for the dance. I don't know if they have dances down in Brazil for high school students, but we do offer homecoming dance. It's kind of a mental relief, you know, to go and dance and have fun with your friends. So we have homecoming and we also have prom. Next slide. And these are just more advanced classes. We offer AP biology and also AP physics. Currently, we're not offering AP chemistry. Next slide. And these are just, so these classes here are considered baseline concurrent credit classes. You have to get the advanced creative writing to start earning your English credit when it comes to college, but these will help you with your fundamentals of communication when it comes to American universities or just American interaction. Next slide. Oh, and these are the cool things that you'll be able to do here. Digital media, you'll be able to go to different areas here on the Kitsap Peninsula to take different pictures of the water or any kind of the forestries to kind of engulf your culture here. And these are the sports programs that we offer. Basketball is boys and girls. Track and field is also boys and girls. And soccer is just girls. Cross country is boys and girls, and golf is boys and girls. Next slide. Thank you, John. Yes, ma'am. Fazer um pequeno resumo também em português do que o John falou até o momento. Então, a Crosspoint é uma escola, né, preparatória para a universidade. Então, nós recebemos estudantes brasileiros que vêm fazer um semestre, um ano, dois, ou fazer a experiência do programa de curta duração de um, dois ou três meses. Tá? Mas durante esse programa de curta duração de um, dois, três meses, os estudantes vão ter a mesma experiência do high school regular. Então, eles têm à disposição o ESL, que é o inglês como segunda língua, eles têm à disposição as aulas de eletivas, as aulas avançadas de AP classes. Então, tudo isso a escola vai oferecer. Tá? Ele comentou aqui também que os estudantes em janeiro, de curta duração, tá, que fizeram janeiro, fevereiro e março, todos eles fizeram as aulas de cerâmica. Né? Eles têm, segundo o John, uma das melhores professoras de cerâmicas da região. Então, é uma experiência dos estudantes fazer algo diferente. Né? Durante o programa de curta duração, eles chegando em janeiro, os estudantes tiveram bem a experiência americana do homecoming e do prom, do baile, da dança. Então, realmente, no programa de curta duração, eles têm essa experiência bem americana. O homecoming é uma semana, tá, onde eles celebram a escola. Em geral, tem um jogo de futebol ou de basquete, uma das escolas próximas. Eles convidam ex-alunos
para vir para a escola, tem gincanas durante a semana, é uma semana de integração, de celebrar a escola, e no final da semana eles têm esse baile, esse prom, que faz bem parte da cultura americana. Ele falou também que para quem tem interesse, mesmo vindo fazer o programa de curta duração, alguns estudantes acabam estendendo o programa. Então, vem para fazer um mês e acaba fazendo o semestre ou ficando até para se formar e fazer universidade. Tá? Os ex-estudantes das CrossPoint são aceitos nas prestigiadas universidades americanas. Tá? Ele mencionou uma série de aulas, né, interativas, fotografias digitais, e a escola ela tem o aprendizado na prática, que ele chama de experiential learning. Né? Então, é comprovado que o ser humano aprende muito mais fazendo. Então, eles vão ter todas essas opções de matérias, tanto para o programa de curta duração, ou quanto o programa de um semestre ou um ano letivo. Então, a gente tem aqui alguns slides, né, de depoimentos, e a André agora vai mostrar o vídeo do depoimento de algumas estudantes brasileiras na CrossPoint. Intercâmbio em janeiro e fevereiro. Eles estavam passando pela troca de semestres, então mais ou menos no meio para o final de janeiro eu consegui mudar todas as minhas matérias, porque ia mudar de semestre, então todos os alunos podiam trocar as matérias. E as matérias que eu escolhi no primeiro semestre, né, foi geometria, química, bíblia, fotografia, duas aulas de teatro, anuário e inglês como segunda língua, né, que era obrigatório para todo o aluno estrangeiro. Eu gostei muito dessas matérias, assim, muito legal, principalmente de inglês como uma segunda língua, que me permitiu, tipo, me aproximar dos outros intercambistas, e a gente se entendia, né, a gente se acolhia mais, porque a gente sabia o que estava acontecendo mesmo. Pro segundo semestre, né, eu escolhi literatura americana, fotografia, Álgebra 2, Educação Física, Cerâmica, Astronomia, Teatro e Inglês como Segunda Língua. Inglês como Segunda Língua, você pode, de acordo com o seu nível de inglês, você pode... Não é obrigatório. Mas eu acho que foi muito legal eu ter feito, porque me aproximou mesmo dos outros intercambistas. E é um momento, assim, que a gente aprende não só inglês, mas como você convive com uma família americana, quais são os hábitos que são... os choques culturais que acontecem. Eu acho que a coisa que mais me ajudou foi não ter medo de falar. O mais importante, eu acho, durante o seu intercâmbio, pra melhorar seu inglês mesmo, é você não ter medo de perguntar. Quando você não sabe o que significa uma coisa, pergunta. Quando você quer saber o que significa alguma coisa, pergunta. E eles sempre entendem. Os meus host parents sempre sabiam do que eu tava querendo dizer. Ah, eu não lembro o que quer que dizer isso, eu não lembro como que fala isso. Eles sempre estavam lá pra me ajudar. E não precisa ter medo de ser julgado, não é. Todo mundo sabe o que você tá pensando e tá tudo bem. Fazer essas perguntas é totalmente essencial. E o que eu achei essencial também foi a minha aula de literatura, que me expôs ao inglês, não o inglês típico do dia a dia, mas o inglês mais antigo, o inglês mais culto, assim. E isso me ajudou muito também a saber essas palavras, e também nessa minha aula eu pude aprender como fazia redação em inglês e essas coisas mais formais. E eu acho que isso também foi muito importante. Além disso tudo, eu fiz aula de astronomia e aula de cerâmica, né, que eu falei, que são aulas muito legais também para inglês, porque traz um vocabulário muito diferente do que você aprende só conversando mesmo. E, com certeza, né, principalmente, conversar, né, com meus colegas e eu tinha colegas de todos os tipos. Eu tinha colegas mais velhos, tinha colegas mais novos, tinha colegas professores, colegas monitores, tudo. E eu acho que isso também foi muito importante, porque ajuda na fluência, entendeu? Porque para você conseguir falar uma língua, não adianta só, né, você saber as palavras. Você tem que saber as palavras têm que estar na sua cabeça, e você tem que ter esse vocabulário, né, e saber como usar. Então, eu acho que, além de saber
de ter aprendido nessas aulas, essas palavras, você conseguir conversar e você não ter medo de se comunicar, é muito importante para melhorar seu inglês. Oi, meu nome é Julia Lopes e hoje eu vim falar um pouquinho mais de como foi meu intercâmbio para Crosspoint em Washington. E essa, sem dúvida, era a pergunta que mais matutava na minha cabeça quando eu escolhi fazer o intercâmbio, de como seria viver em outra casa com outras pessoas. E eu tive muita sorte de cair numa comunidade, a Crosspoint, que gosta muito de intercambista, que nos trata muito bem, que gosta de saber sobre a nossa cultura, sobre a nossa língua. Eles foram super carinhosos comigo, todas as host families que eu tive contato, que não foi só a minha, graças a Deus fiz vários amigos lá, então pude ter um pouco de todas as experiências. Mas tenho muita gratidão pela minha família também, que me acolheu muito bem, me acolheu como uma filha. E por 2 meses eu pude realmente ter muito contato com a cultura americana, que é muito rica e muito legal. E a sorte grande de cair numa família que era super envolvida com os esportes lá. Então, o meu irmão praticava basquete e beisebol. Então, eu fui a vários jogos e curti bastante essa experiência, que é muito, muito, muito bacana. Oi, gente! Então, hoje eu vim a convite da 3W International para poder falar um pouquinho sobre o meu intercâmbio, dar algumas diquinhas e indicar uns lugares para você ir, caso você vá fazer intercâmbio. Então, o meu intercâmbio foi para Bremerton, Seattle. E um dos pontos imperdíveis, que é uma experiência única, super divertida, é você atravessar de balsa para Seattle. E aí se chama Bremerton Seattle Ferry, que é o porto de Seattle. E já em Seattle, a segunda coisa que você não pode perder também é The Great Gum Wall of Seattle, que é um beco cheio de chiclete, cartinhas de amor. Gente, as pessoas vão muito lá e é super lindo. E nós temos também um ponto que esse é totalmente imperdível. Dá pra ver toda a cidade de Seattle. E fica melhor ainda se você for no pôr do sol, que é o Seattle Great Wall, que é a roda gigante que fica em frente ao porto. É lindo de morrer. E aí agora algumas diquinhas, gente, que eu posso dar pra vocês por experiência própria. A primeira diquinha que eu posso dar, gente, é fazer amizade. Fazer amizade com a família que você ficar, fazer amizade com pessoas da escola, do programa. Só fazer amizade. Não ter vergonha seria uma dica, assim, que se tivessem me contado, eu seria muito, muito grata. Gente, abusa do seu inglês, fala muito. Conta que você é brasileiro, fala coisas que a gente faz no Brasil, porque os americanos são muito curiosos, eles acham super interessante ser uma pessoa com uma cultura totalmente diferente da deles. Então, abusa muito dessa curiosidade e não fica com vergonha, fala bastante. E, gente, outra diquinha que eu daria também, que seria super útil pra mim se eu soubesse antes, na verdade, seria eu tentar me adaptar à rotina o mais rápido possível, ainda mais se você vai ficar pouco tempo. E também tomar cuidado com o fuso horário pra você falar com a sua família do Brasil, se é um horário bom, tanto pra você que tá lá, quanto pra eles que estão aqui. É isso, gente. Beijinho e bom intercâmbio! Bom, vimos aí o vídeo das meninas, bem legal, né? As dicas que elas deram. Então, agora eu vou pedir para a Sandy contar um pouquinho para nós como é a experiência recebendo aí um estudante internacional, um estudante brasileiro. So, Sandy, can you please share a little bit with us about your experience as a host family? How was for you to host a Brazilian student? What kind of tips can you give the students? Thank you, Andrea. I'm Sandy Hunter, and I have been a staff member with Crosspoint for 10 years and have hosted a pretty wide variety of students. My husband and I have a daughter who just graduated, so she became good friends with a lot of the
Brazilian students that came here. She really loved having the Brazilians. We've had Chinese, South Korean, Japanese. I'm trying to think. Brazilian, it seems like there was one other. Anyway, so, you know, we've really found a pretty diverse culture with each different country. And with the Brazilians, we found them to be very outgoing, very friendly. They fit really well with the other students of Crosspoint. I think my experience was, we had a boy stay with us, Felipe, who was just a super great kid. I think all students, when they travel internationally, you know, they have homesickness issues. And, you know, as parents, we try and help them work through that, try to keep them, you know, integrated within the family. We do a lot of fun stuff, you know, family game night. We go to a lot of the athletics. One of the things with the international program I'm going to be starting to work with this next year is doing more extracurricular activities, getting them out into the different areas of the Seattle vicinity and doing some things that are educational, some things that are just fun, but, you know, getting them to see, you know, the, you know, major attractions and things like, you know, the Seattle Aquarium or taking a tour through University of Washington in the spring. Is they have just beautiful cherry blossoms all over the campus. It's really a nice tour. Going to Seattle down to the waterfront where the Space Needle is and Pike Place Market, or going to Mount Rainier for a day. I want to integrate something at least once a month for all international students to go to. And even if that's, you know, if it's poor weather, we'll just get on a ferry, go to Seattle and go have lunch and, you know, walk around the town and just get to get them out of the house and integrated with other students, as well as, you know, other host family students and or host family parents. Anybody that wants to come can come. So I think that would really help them with homesickness. And I think that's probably the only struggle that I've seen any of the students from any of the countries really have. Academically, you know, the classes are college prep classes, and, you know, the teachers at the campus, and I think the host families also really help to get them to ask questions and with other students, with teachers, with, you know, students within their families, just help them to get accustomed to that. And that seems to really help a lot. So it's really been a great experience. We're really, really excited about getting more Brazilians here. My daughter's super excited about it. So she really enjoyed having all of them here. So it was a good experience for, I think, the host families as well. So we're excited about the prospect of new students coming. Perfect. Thank you so much. You're welcome. Bom, a Sandy, falando um pouquinho aí do que ela comentou, né? Ela já está há 10 anos como host family da escola, e agora ela também será mais uma diretora internacional do programa, né? Então, ela compartilhou que já recebeu várias nacionalidades, cada nacionalidade é diferente, mas o que ela percebeu, os brasileiros em geral são ativos, são amigáveis, se relacionam bem com a comunidade da escola. E ela até comentou que a filha dela gostou muito aí dos brasileiros que ela recebeu, até por conta disso, né? Por conta dessa energia que o brasileiro tem, né? E o que ela comentou um pouco aí da adaptação, dos desafios naturais, né? A gente percebe esses desafios em qualquer escola, em qualquer high school. É um momento ali da chegada, homesick, o que ajuda muito a participar da comunidade,
né, fazer passeios, fazer os clubs, atividades extracurriculares, e como diretora internacional ela pretende implementar aí pelo menos uma vez por mês algum passeio, alguma excursão a Seattle ou algum tour universitário, um almoço, dependendo do clima. Né, o último ano foi bastante desafiador até por conta do Covid, mas agora as coisas estão aí, a tendência, né, esperamos que continuem normalizadas, e a ideia é trazer mais dinamismo até mesmo para o dia a dia dos alunos, tá? E mais uma questão aí que ela falou é sobre perguntar, né? Então, ficar à vontade aí para tirar dúvidas em sala de aula com a host family, isso faz parte do programa, a gente das estudantes, né, falando um pouquinho de não ter vergonha de falar, às vezes a gente fica com medo de falar alguma coisa errada, mas eles vão entender, e é muito importante tudo isso para a adaptação também, ajuda bastante na adaptação dos estudantes, no desenvolvimento do inglês. Seguindo aqui com a nossa apresentação, né, falando um pouco mais agora de detalhes um pouco mais operacionais, então, como a Natália já comentou, a Crosspoint, a gente tem duas opções, tá, de programas. A gente tem tanto o programa de curta quanto o de longa duração. Então, ela é uma escola até bem especial, porque a gente consegue proporcionar essas duas modalidades de programas. Tá? Então, o programa de high school, o programa de curta duração é o High School Experience. Tá? É uma experiência de high school. Né? A Natália comentou, uma vivência real de high school, igualzinho. Então, os estudantes, eles têm a possibilidade de fazer matérias de acordo com a disponibilidade e de acordo com os pré-requisitos da matéria. Eles entram na comunidade da escola, na host family, né? Então, esse programa, ele acontece nas férias de janeiro, porque o estudante aqui no Brasil não perca aulas, né? Então, o estudante que faz 4 semanas desse programa, ele, em geral, não perde aulas no Brasil, ou perde muito pouquinho, né? Só que nos Estados Unidos, as aulas, né, a rotina está acontecendo normalmente, porque é um mês que eles têm aulas, tá? Então, a ideia desse programa é que o estudante entre na rotina da escola, né? Ele tem aí, como nós comentamos, essa média de 90% de alunos americanos, então é um programa de férias com uma imersão, de fato, na cultura americana, e aqui ele tem um pouco mais de flexibilidade na escolha de matérias, né? Como eu comentei, a gente sempre se atenta aos pré-requisitos e matérias disponíveis, né? Mas como o estudante não perde aulas no Brasil, por ser um programa de férias, ele não precisa se atentar a algumas matérias que são exigências, né? Obrigatórias aí pelo MEC, para convalidar o histórico escolar no retorno. Então, é um programa aí de 4, 8 ou 12 semanas de duração, e o bacana é que se o estudante gostar e quiser ficar, quiser estender, como a Natália falou, ele pode. Ah, então, ele pode estender para o programa semestral. Então, aquele estudante até que quer fazer um programa de férias antes de fazer um high school, ele quer ver se se adapta, ainda não está tão certo, né, de que consegue ficar tanto tempo fora de casa, é uma ótima opção, tá? E a gente também tem o programa regular, o programa de longa duração, que é o programa de semestre ou ano letivo, aquele estudante que quiser fazer mais, quer fazer 2, 3 anos ou os 4 anos de high school, ele pode, tá? O visto aqui, o visto F1, ele permite isso, nessa modalidade de escola. Os embarques, eles são em agosto, né? A Crosspoint tem um embarque bem no final do mês de agosto, tá? Ou janeiro, né? E esse é um programa convalidado no Brasil. Então, apenas sempre reforçando aí as matérias obrigatórias exigidas pelo MEC, o estudante volta para o Brasil e dá continuidade aos estudos ou se forma aqui normalmente, tá? Então, para essas duas modalidades de programa, a gente tem aí um passo a passo, tá, de matrícula. Então, tanto para o programa de longa quanto para o programa de curta duração, a gente tem aí um processo de aceitação, né? Todos os estudantes americanos ou estudantes internacionais passam por um processo de aceitação nas escolas, né? E isso vale também para o programa de curta duração, tá? Então, o primeiro passo aí, que é esse processinho de aceitação, ele envolve um pre-application, é um pre-application da 3W, tá? Com informações gerais do estudante, uma carta de intenção em inglês, questionários de recomendação dos professores do Brasil. A gente também precisa receber o histórico escolar com tradução de notas, tá? Dos últimos 3 anos.
O teste de inglês, que em geral é o IELTS, que é feito na própria agência de intercâmbio, e a Crosspoint faz a própria entrevista via Zoom, tá? Então, ou a Sandy ou o John vão entrevistar esse estudante. Em geral, leva-se 15, 20 minutos de entrevista para conhecer o aluno, ver também como é que está o nível de inglês dele, entender esse perfil, tá? Feito toda essa etapa e esse primeiro passo, o aluno sendo aceito pela escola, a gente manda para a agência a carta de aceitação, o application final, que é o complete application da Crosspoint, e nesse momento a gente pode agendar aí um call operacional para tirar dúvidas em termos de documentação, tá? Então, esse é um resumo aí, né, do nosso passo a passo de matrícula. É claro, se você tiver mais dúvidas, mais perguntas, pode nos chamar aí que temos detalhes e prazos, né? Aqui é um resuminho para vocês terem uma ideia de como funciona, tá bom? So we have a few questions here. Pessoal, nós temos algumas perguntinhas. Aqui eu vou traduzir pro John e vamos fazendo essa tradução, tá? So John, can you share us a little bit more about the student's schedule? What time do they need to arrive at school? What time they leave? So our school starts at 8 a.m. and it's over at 3 o'clock. We at Crosspoint, we have a block schedule. So they have 4 classes per day and each class is 85 minutes. In between those classes, of course, we have snack. It's not called snack. It's like, almost like a cool down period where you can go sit outside and have a drink or a snack. And then we have lunch. So they're not in class just, you know, constant 8 hours. There are some breaks in there, but school starts at 8 a.m. and it's over at 3 p.m. We also provide, depending on where your host family is located, we provide transportation through our bus system, private bus system here at Crosspoint. Thank you. Então, o horário basicamente é das 8 da manhã às 3 horas da tarde, mas eles trabalham num sistema de blocos, né? Então, eles têm basicamente 4 aulas por dia, sendo que cada aula tem 85 minutos de duração, né? Mas é claro que eles não ficam aí direto todas essas 4 aulas em sala de aula, eles têm alguns breaks, né? De pré-snacks para outras pequenas movimentações durante a escola. Então, algo que a gente observa sempre, né, na rotina aí do estudante americano é o dinamismo na escola, eles trocam de sala de aula, as aulas são bastante dinâmicas e práticas. Então, mais ou menos esse o schedule aí, a rotina da Crosspoint. Can I add one more thing to that, Andrea? Sure. During the interview process, we like to find out what the student wants to do when they grow up so that we can cater to their academic profile during their stay here at Crosspoint. So putting their class schedule together to get them on track to be what they want to be when they grow up is also very important. Okay, nice. Thank you. Ele complementou, né, dizendo aí que durante a entrevista, durante esse processo de aceitação, eles buscam entender também quais são os objetivos do estudante até mesmo depois, né, da escola, em termos de carreira, em termos universitários. Então, esse processo também é muito importante por conta desse plano de estudos individualizado que cada estudante tem, de acordo com seus objetivos e com seus interesses. John, we have one more question here. They're asking if all international students can play at sports, including if they're at Crosspoint for the short term, 1, 2, or 3 months. Yes, all students that come to Crosspoint can play sports. It just depends on what sport is available at that time. If the fall sports are available at that time, which are bigger sports like soccer and volleyball and basketball and stuff like that, they tend to not be available for the short term. But if you're coming for a whole year, then all of our sports will be available to you, including
summer practices depending on when you arrive in the United States. Thank you, John. Então, nós tivemos uma pergunta se os estudantes internacionais podem praticar esportes na escola durante o programa de curta duração, né, um programa de high school tradicional. Então, ele disse que sim, tá, os estudantes podem fazer esportes. No programa de curta duração, nem todos os esportes eles podem participar. Há alguns esportes aí, os times já estão formados, ele citou, acho que, soccer e o voleibol, eles não podem, mas sim os estudantes podem participar de outros esportes. Aí, se o estudante for fazer o semestre ou o ano, ele pode participar de todos os esportes que a escola oferece. Ele também comentou no início, né, que os esportes são por temporadas. Então, depende da temporada que o estudante está estudando na escola. Temos mais uma pergunta aqui, se a escola aceita o terceiro ano. So, John, does Crosspoint accept 12th grade students? Crosspoint accepts 12th grade students on a very, very rigorous interview process. It's not normal. Transcripts are reviewed, and it's very tough for Crosspoint to accept the student in the 12th grade, only because if they're looking to go from Crosspoint to a university, they need to have 2 years in the United States for us to get them together, get them in line for a university acceptance. So right. Sometimes we feel like it would be doing a 12th grader a disservice if we say, yeah, you can come to us, and they have ambition of going to a university. It would be, in certain situations, it would do more harm than good. Yeah, so if the student's not looking for a diploma, is that possible then? Just to earn credits to graduate in Brazil? It's to not earn a diploma, yes. Yeah, okay. Okay, cool. Então, terceiro ano, né, pessoal, como vocês sabem, é sempre mais difícil, né? Nem todas as escolas aceitam alunos de 12th grade, do terceiro ano. O que o John comentou é que muitas vezes se torna difícil para a escola conseguir conciliar as matérias do estudante para que ele consiga um diploma ou até mesmo vá para a universidade depois, o que muitas vezes é o objetivo do estudante, uma vez que o sistema educacional brasileiro é bem diferente do americano. Então, em geral, esses alunos de terceiro ano e que querem fazer universidade depois, o ideal é que eles façam 2 anos de high school. Voltem um ano, façam aí 2 anos de high school, e aí sim é muito mais fácil para a escola conceder o diploma. Mas, se não for essa a intenção do estudante, eles consideram, tá? Então, sempre quando a gente estiver falando aí de terceiro ano, a entrevista é um pouquinho mais rigorosa, eles vão observar todos os detalhes, todo o perfil do estudante com um pouco mais de critério por conta disso, até para o estudante não se frustrar e não ter problemas lá na frente, tá? Então, a gente tem que observar apenas isso. So, just to add one more thing. If a student applies in the 12th grade, in certain situations, we could offer an 11th grade year and a 12th grade year to put them in a better position to go to a university. So if they apply for the 12th grade and the school and the family agrees that they'll come into Crosspoint at the 11th grade and do 2 years, then that's when we can send them to a university. Sure. Yeah. Ele complementou o que eu já havia comentado, então, do estudante voltar um ano, né, fazer aí o segundo e terceiro ano, entrando aí no 11th year, aí faz o 11 e o 12, aí fazendo 2 anos de high school, fica mais fácil de acomodar aí os créditos para conceder o diploma para esse estudante. John, we have one more question here regarding the arrival and orientation. Could you explain a little bit how it is the first week for international students at the school? So normally international students arrive either a week or two before school starts, just to kind of get acclimated to the time. Our first week of orientation at Crosspoint, it consists of sitting down and going over your schedule to see if the schedule is something that works for you at Crosspoint. We also
We also have a mini lunch just to kind of introduce everybody to the principals, some of the staff that they may see walking around, making sure students are able to log into our Microsoft Teams account and that all of their classes are loaded into their curriculum. Of course, every day for the first week, it's a lot of hands-on because you're walking around and showing the students their individual class. Because remember, we only have 4 classes each day. So the first day, we show them the first 4 classes. The next day, we show them the second 4 classes. And we kind of repeat that the first week so that they're not getting lost walking around the campus. Thank you. Então, o John comentou que na primeira semana de aula eles têm as orientações, né? A primeira semana eles sentam junto com o aluno para selecionar as matérias que o estudante vai fazer. Eles têm também um lanche na escola, onde é introduzido os funcionários da escola. Eles também conhecem o diretor da escola. A primeira semana, né, a escola presta bastante suporte, né, para os estudantes. Eles levam os estudantes para cada sala, mostrar quem é, conhecer os professores. Cada dia o estudante tem 4 aulas. Então, ele leva nas primeiras 4 aulas, no dia seguinte também. Então, a semana inteira é uma semana onde a escola vai estar dando todo o suporte aí para os estudantes. Let's see. Mais alguma pergunta? Any other questions? I think that's all. I think it's all the questions we have here so far. I want to thank you, John Stone and Sam Hunter, for your time, for the presentation. This will conclude our CrossPoint virtual tour. Thank you. Yeah, thank you for your time. Pessoal, obrigada aí pela participação de vocês. Lembrando que está gravado, tá? E vamos disponibilizar no nosso YouTube. E então, quem quiser assistir depois de novo, compartilhar tudo isso que vai ficar gravado. Obrigada e boa tarde. Thank you. Thank you. Thank you. Bye.